O que você estava fazendo no tapete da sala? Hein? O que você foi espiar lá na sala? Olha que se você fizer xixi lá no tapete da sala, eu vou ficar muito chateada. Viu? Aquele tapete lá não tem jeito de lavar, não. É. O que você foi espiar lá? Não é pra você ir lá, não. Vai comer sua ração ali, ó. Não acabou? Vem comer. Vem, papá. Salomé. Vai comer. Vai, papá. Papá. Vai, papá. Come. Já tá cheia? Acaba de comer aí. Deixei você aqui dentro pra você comer sossegada. Porque o Simão não tá deixando você comer, né? Tá roubando a sua comida. Come. Enquanto isso, a Cecel tá de boa aqui, né, Cecel? No tanque. Né, Cecelzinho? Hoje já tá de babador. Comeu quase tudo, Cecel. O patê seu. Cecel agora tá comendo comidinha molhadinha, né, Cecel? Vem, papá. O que você veio fazer? A sua comida tá lá embaixo. Tem que ficar segurando pra bonitinha comer. Ai, meu Deus do céu. Sobe aqui, ó. Anda. Larga de preguiça. Tá bonitinha com babadozinho, né, filha? Vai comer. Você tá cheia, né, Salomé? Por isso que você não quer comer mais. Um bom dia para todo mundo. Fiquem todos com Deus. Paz no coração e até o próximo. Você quer sair? Vou abrir a porta para você. Não é seu, não. Não. Vai para fora. Vai. É, de manhã é tratar dos bichos, né? Come tudo aí, Cecil. Não é seu. Vamos pra fora. Vocês vão comer a ração dos gatos, não. Ô, minha filha, você resolve. Você quer ficar dentro ou você quer sair? Hã? Resolve.